Quando os pivôs resolvem destruir no futsal, o negócio fica brabo. Thank you.
Confere aqui em cima também, tem um vídeo aí de 6 dribles pra você que joga de pivô, pra você aplicar na quadra e melhorar seu futsal, melhorar seu jogo. Confere que esse vídeo é muito bom. Tamo junto, rapaziada. Não esquece, aqui na descrição também tem dicas aí de tênis e bolas de futsal que nós do BR Futsal indicamos pra vocês, que vale a pena você investir o seu dinheiro. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu, segue nós aqui nas redes sociais e tamo junto. Valeu.